uma jovem vítima de um acidente de trânsito que envolveu uma motocicleta e uma caminhonete no dia 5 de setembro, através das redes sociais, está pedindo ajuda, pois o grave acidente acabou deixando a vítima com uma sequela. Perdeu uma das pernas. A jovem Keila, de 19 anos, foi vítima de um acidente e, devido à gravidade, foi obrigada a amputar a perna. O acidente aconteceu nesta RO, na 010. De acordo com as informações, foi próximo da linha 152, no município de Novo Horizonte do Oeste. De acordo com as informações, ambos os condutores trafegavam sentido Migrantinópolis-Novo Horizonte e a colisão supostamente aconteceu quando o motorista da caminhonete efetuou a manobra à esquerda para adentrar no pátio de um bar. O motociclista ainda tentou desviar. Entretanto, a passageira teve o pé direito atingido pelo para-choque da caminhonete, ocorrendo uma amputação traumática do membro. O pé da mulher ficou preso no veículo. A jovem Keila tem 19 anos de idade e se encontra em tratamento no Hospital Geral Ortopédico de Cacoal e pede a quem puder ajudar que faça através do Pix 041-839-392, dígito 32, em nome de Keila Silva Pereira. Eu fiz a minha segunda cirurgia, ocorreu tudo certo, tá tudo bem comigo. Eu vou estar passando o meu Pix e meu nome completo para quem quiser estar me ajudando. Desde já agradeço a todos. Deus abençoe.